Agora, Nath, me fala uma coisa. Por falar em dance em Brasil, parece que tem uma novidade por aí, né? Nossa, tem uma novidade. Conta pra gente. Pode contar? Pode. O meu maridão de Black, o Vinícius de Black, vai estar participando do Dance Brasil. Olha, gente, que legal! Em primeira mão, gente, aqui no Hoje em Dia. Primeira mão. E olha, gente, eu quero ver todo mundo torcendo por ele, assistindo, postando. E ele tá tenso com esse desafio, Nádia? Ele tá muito tenso. É. Porque é complicado, né? Tenso. Você já participou. Eu participei, quase morri. Um dia, né? Uma semana a gente saiu. É muito puxado. Diz que você fica com dores no corpo, né? Mas vale a pena. Agora você vai ensaiar com ele em casa? Eu sou péssima dançarina. Eu não sei dançar nada. Eu dei maior força. Nossa, eu falei, olha, amor, vai que tu vai arrasar. É isso aí. E depois você me ensina, né, amor? Depois me ensina. Muito mas antes de casa não faz milagre. Não faz milagre, não. Agora eu vou te falar uma coisa. Daqui a pouco vocês vão saber quais são os participantes desse Dance Brasil, dessa nova temporada. Eu tô super ansiosa, gente. Pelo menos o marido da Nath, a gente sabe que estará lá e arrasando, né, Nath? Vai arrasar. Gente, olha, gente, assista. E vai ser início de julho, né, de Black, e outros famosos aí estarão na disputa do Dance em Brasil, que vai ser demais. Mais uma edição que já é sucesso absoluto.